Falando sobre a 20ª roda de agronegócios de Piuí, que teve abertura na noite de ontem, de quarta-feira. Eu estive por lá e te conto agora como foi. Ao som do hino nacional, as bandeiras do Brasil, de Minas, de Piuí e do Sindicato dos Produtores Rurais foram hasteadas para marcar a abertura oficial da 20ª roda de agronegócios. O Parque de Exposições Tonico Gabriel está tomado de expositores. Aqui você encontra todo tipo de solução para a sua lavoura, desde as máquinas pesadas até a pulverização com drones. O presidente do sindicato, Teodomiro Ferreira da Silva, o TIA, falou da expectativa para o evento. É com muita alegria, hoje nós estamos aqui na 25ª, na 20ª roda de agronegócio. A expectativa dessa roda aqui, com certeza, vai superar todos os anos. A crise está aí, mas para o produtor rural, ele dá conta, Deus na frente. Então, convidar todos para vir para a roda de agronegócio, para ver os estandes, que está bonito. É um lugar que hoje é aconchegante, à tarde temos um showzinho aqui dentro. Mas vem todo o nosso parque de exposição, que está tudo em ordem aqui. O prefeito de Piuí destacou a importância da roda de agronegócios para a cidade. Dr. Paulo lembrou também do bom momento de preços que o café atingiu nesta semana. Logo quando nós entramos aqui na roda de agronegócio, nós já percebemos, né, o tanto de expositores que estão aqui. E eu comentei até numa entrevista, acho que o ano passado, que pelo tanto de expositores significa que as pessoas acreditam, né, no potencial dessa feira que acontece aqui em Piuí. E isso é muito bom para Piuí, para toda a região, já que nós somos uma cidade de berço, praticamente agroindustrial, agrícola, né? Soja, milho, leite, o café. E com certeza eu acho que é uma oportunidade de bons negócios para os produtores rurais, né? Visitarem, conhecer maquinários novos, drone, né? Uma tecnologia nova para o campo, panha de café, máquinas novas, enfim, tudo que há de mais moderno que pode acontecer em feiras de grandes portes, como por exemplo a Agrishow em Ribeirão Preto, estão aqui expostos, né, na feira aqui em Piuí. Então, oportunidade para Piuí, Capitólio, Vargem, São Roque, Pimenta, estar aqui presente, né, fazer bons negócios. Eu acho que o que desejo como prefeito é que os bons negócios sejam concretizados, que os expositores tenham sucesso, né, nas vendas, logicamente visando o lucro, né, que cada um visa o lucro a partir do momento que faz uma venda. O momento do agronegócio é um momento até delicado, né, algumas commodities em baixa, como a soja, o próprio milho, mas aí nessa semana o café teve uma alta e surpreendente, hoje batendo quase R$ 1.400 um café de bebida boa, né, bebida dura. Então isso é muito bom para a região, né, se sobe, desce, é natural, sempre foi assim, nunca vai deixar de ser, e a oportunidade dos produtores estarem visitando, né, logicamente também as famílias piuienses queiram que visitar, para se inteirar do que está acontecendo no mundo aí do agronegócio. E para aproveitar o bom momento do café, Marco Antônio Lima Menezes, o Pó, falou das novidades que a Pé Agrícola preparou para este ano. A gente tem trava, a gente tem troca com soja, com café. Café no momento espetacular, né? Nós estamos aí de 15 dias para cá, realmente virou o jogo. Estamos com quase Nova York superando 240. Então realmente isso aí só teve nos últimos 10 anos, só teve na época da geada. Então o café hoje realmente é o momento da gente fazer negócio. Nós temos que aproveitar. A dica é essa. O cafeicultor que ainda não fez sua trava, que ainda não fez sua troca, está no momento especial de preço há 10 anos, só na geada que teve. Tá certo. Pô, eu tô vendo os banners ali e tem um destaque pro Triapê. O que, que seria esse produto? Conta pro pessoal que tá acompanhando o Jornal da Onda aqui. Bom, o Triapê é um produto que nós estamos lançando. O ano passado, ele já tem há 5 anos que está no centro de pesquisa da AP, em testes. Testes maravilhosos, com resultados fantásticos. E agora, a partir do ano passado, já tivemos alguns negócios. E o Triapê vai ser o lançamento do ano aí, com certeza. Vai superar todas as nossas expectativas, principalmente na lavoura, né? Então é um produto diferenciado que a AP testou 5 anos e agora vai botar no mercado. E não é só o cafeicultor que terá vantagens. Você que produz milho, soja, sorgo e trigo pode vir para a 20ª roda de agronegócios
garantir a melhor comercialização para a sua produção. A gente lá no Silos AP, a gente trabalha hoje com algumas modalidades, né? Principalmente fixação da soja, no caso, do milho, que ajuda muito o produtor, né? Que ele pode, ao longo de todo o ano, ele pode estar operando ali conosco, vendendo a sua safra e participando do mercado nos melhores momentos que o mercado apresenta para nós. E, fora isso, nós também fazemos uma prestação de serviço, né? Tanto para a soja, para o milho, para o sorgo e também trigo. A gente faz algumas coisas de trigo também. E a toda a comercialização também. Tá certo. Então a EAP é ponta a ponta na cadeia. Desde o plantio, durante toda a lavoura, inclusive também na colheita, no armazenamento e na venda. Com certeza. A gente fechamos todo o ciclo e a minha parte é o fechamento desse ciclo, né? Então a gente presta toda a assessoria no campo, nós temos um insumo, a gente vende o insumo, tem a consultoria que presta ali todo o serviço para os nossos patrões, né? Para ter o resultado e lá com a gente processa o grão dele, beneficia tudo e faz a parte da comercialização também. A 20ª Roda de Agronegócios acontece ainda nesta quinta e sexta-feira, das 2 horas da tarde até as 10 horas da noite. Durante o evento, também estará sendo comercializado os passaportes para a 43ª Expo Piuí, que será nos dias 18 a 21 de julho.